Bueno, los veo después. Entendido, eu piloto. De olho no Jensen. Peguem ele vivo. Tudo certo. Pedi para os rebeldes enviarem um veículo para nós. E vocês? Com quem estão? Tem mesmo um monte de luzes e botões aqui. Bandidos na área. De olho no Jensen. Peguem ele vivo. Eu pedi um veículo para o Parque Cadáver. Limpo aqui.